organizou aqui um ato para nossa querida Julieta, que se foi. E esse ato virou um ato nacional, internacional. Nesse momento, a Julieta está sendo velada, está sendo enterrada na sua terra. E a gente, como palhaças, mulheres, palhaços, artistas, pessoas do ciclismo, o movimento que ela fazia parte, a gente se juntou para jogar um axé. Agradeço por você não ter me dado o seu amor. É, porque é livramento. Que atravessou esse espaço-tempo aqui de maneira muito abrupta e que a gente sabe que nós somos muito melhores do que isso. E que se a gente está junto, a gente pode emanar muita energia boa para ela, para a gente transmutar dor e fazer o que a gente sabe fazer de melhor, que é estar bem, estar transmitindo alegria e amor para esse mundo. Então, Julieta presente. Julieta presente! A roda é essa, gente. Bom, esse é hoje, dia 12 de janeiro de 2024, no Rio de Janeiro. Estamos aqui para fazer uma bicicletada e um ato em homenagem a Julieta Hernandes, palhaça, artista, multifacetada, bonequeira. Estava indo em busca dos seus sonhos, teve a vida interrompida por um feminicídio. Então, todas nos unimos, no Brasil inteiro, virou um movimento mundial e hoje, nesse dia, em vários lugares do Brasil, em vários lugares do mundo, pessoas estão se reunindo em nome do amor, para que a gente consiga trazer, apesar dessa tragédia, dessa brutalidade, mostrar o quanto nós somos fortes, o quanto o amor pode transformar, enquanto a arte pode transformar, enquanto a dor pode ser potente no sentido de trazer o outro lado. É um ato de homenagem e protesto. É um ato de amor e de revolta. Ele o tempo inteiro divide o nosso coração, porque a gente pensa na Julieta e a gente acredita no que ela era de amor e de coragem e tudo que ela fazia nesse mundo. E tudo que ela sofreu atravessou a gente e nos matou também, um pouco. Matou um pouco os nossos sonhos, matou um pouco as nossas esperanças. E a gente está fazendo um ato aqui para falar exatamente disso, que é honrar essa mulher e protestar e falar que a vida não pode ser assim para nós mulheres. A gente tem que ter o direito de viver a liberdade que a gente quiser, do tamanho que a gente quiser, seja de bike ou seja a pé, seja do que for. É muito importante que a gente diga que é por todas as mulheres, que esse ato não é só por Julieta, é por todas as palhaças e todas as mulheres, para que elas tenham direitos igual a todas as pessoas, direito de ir e de vir sem ser molestadas, sem serem violadas, sem temerem por sua vida para poder voltar para casa. A gente só quer existir. É isso. Esse é o movimento. Julieta, né? Que se foi de uma forma muito bruta, mas que a gente está aqui para transmutar essa dor e levar luz para ela. Porque depois dessa roda ainda vai ter bicicletada até o Largo do Machado. E tem muita gente envolvida, jogando energia boa nessa história que a gente está produzindo aqui. Julieta é luz, Julieta é doce. E é isso que a gente vai tentar trazer nessa noite de hoje, num trabalho coletivo de várias pessoas se unindo e fazendo de forma voluntária, autônoma, enfim, e doando amor para Julieta. Esse ato é por mim, pela minha filha, pela sua mãe, pela sua irmã e por todas as mulheres que estão aqui. E as que não estão também. Tá lindo, tá lindo. Julieta presente. Julieta presente. Julieta! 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 Olha só, gente! A gente tem uma poesia aqui pra falar junto. Vamos fazer disso um ar, nosso ar. Vamos! Vamos chegar perto.
muito quente. Então agora a gente está mais fresco para poder receber essa chuva de bolhas. E essa chuva de amor que está vindo para cima da gente, porque a gente está precisando de muito amor. É o que a gente precisa para esse mundo. Então, uma amiga minha, a Lena Martins, ela fez uma poesia sobre liberdade. E essa poesia dela era no momento que ela estava muito oprimida como mulher. Eu vou tentar não me desesperar aqui, mas é muito difícil. Eu vou ajudar! E assim, eu vou falar e aí vocês todas repetem. Vamos lá? Vamos! Vamos! Quero firmar os meus pés! Quero firmar os meus pés! Neste chão! Neste chão! Sem sentir culpa! Sem sentir culpa! A gente tem o direito de ir, de vir, e o corpo é nosso. Julieta foi morta covardemente. E hoje eu quero ler para vocês a carta de Sofia Laroca, irmã de Julieta. Há alguns dias recebemos a pior notícia, aquela que ninguém deveria ouvir. A imprensa sensacionalista fez o seu trabalho, mostrando-nos informações e detalhes horríveis que fizeram muitos terem medo. Mas Julieta sempre rejeitou o medo. Ela era uma ariana poderosa. Nunca teve medo. Pelo contrário, rebelava-se com o poder de uma tempestade. Hoje, devemos contar essa parte de sua história, que não é de forma alguma mais importante, nem a que queremos que seja lembrada, mas sua trágica morte é uma história de proeza inimaginável. Julieta se imortalizou e essa é a expectativa de qualquer artista. E dói. Dói, claro, a todos nós, porque sentimos que tínhamos muito a aprender com ela. Tantos planos interrompidos pela realidade injusta. Mas Júlia era assim. Ela vivia o presente, buscando sempre a expressão mais elevada da sua alma. Sua bondade e disposição para servir sempre foram sua forma de se relacionar. Julieta não acreditava em impossíveis. Como acreditar neles se ela percorreu milhares de quilômetros com a força de suas pernas? Num dia sombrio, em seu caminho, ela encontrou 5 grandes razões para se martirizar. 5 crianças, crianças pobres. Os assassinos dela foram os monstruosos pais dessas criaturas. Com o último dinheiro que tinha, ela comprou leite para essas crianças e decidiu ir para a casa dessa família pobre e miserável. Possivelmente, pelo que as pessoas contam, ela percebeu o abuso contra elas. Não era a primeira vez que Julieta se comovia diante do sofrimento infantil e se disponibilizava para lhes levar ao menos um pouco de alegria e amor. E foi naquela casa que aconteceu tudo o que não conseguimos mencionar. O homem, bêbado, quis abusar de Julie. Ela se defendeu com todas as suas forças. Mas a mulher dele, foi quem conseguiu deter nossa Julieta, agarrou-a cansada e muito machucada. Eles a enterraram com sua bike,
com seus sonhos e com nossos corações. Hoje ambos estão e estarão presos pelo resto de suas vidas. E eu espero que sim. As crianças estão agora em um abrigo, com um futuro, com outra oportunidade. Obrigada, Julie, por sua dedicação, por nessa cena final você ter salvo 5 crianças de tantas misérias e com isso gerar um movimento que não se apagará, porque aqueles que morrem pela vida não podem ser chamados de mortos. E você, irmã, foi isso, luz, amor e sorrisos que sempre ressoarão em todos nós que tivemos a sorte de conhecê-la e em todos que ouvirem e conhecerem sua história. Sofia Larroja Hernández e suas irmãs de alma e caminhos. Julieta, Julieta presente. De Teatro das Oprimidas. Somos uma rede formada por grupos feministas de muitos países da América Latina, da Europa e da África. E por toda a América Latina, a gente está espalhando os nossos gritos de protesto, os nossos atos. E a gente fez uma carta e está fazendo vídeos, e algumas representantes aqui da nossa rede vai ler a carta que a gente está difundindo. É bem curtinha, a gente fez uma carta grande na nossa página internacional e a gente também está fazendo nas redes, né? Então é assim: não estamos todas, nos falta Julieta. Gostaríamos de poder ser palhaças, ciclistas, viajantes ou o que quer que queiramos ser, mas acontece que estamos aqui mais uma vez para denunciar a perda de uma companheira assassinada por consequência de uma cultura patriarcal que promove a misoginia, violência e incentiva o estupro, sendo o feminicídio o expoente máximo da violência, parte do sistema que toma conta dos nossos corpos, tira nossos sonhos, silencia os nossos desejos e aniquila as nossas vidas. Nos enchemos de raiva e indignação e transformamos diariamente esses sentimentos em luta para que os desejos coletivos de mudança possam se tornar realidade. Em cada espaço de atuação, colocamos nossos corpos para combater os padrões culturais, patriarcais, discriminatórios, racistas e colonizadores que mataram Julieta. Entendemos que a violência machista não é um problema das mulheres e pessoas dissidentes, é um problema da sociedade como um todo, e que a transformação da cultura patriarcal é necessária para vivermos em um mundo justo, onde todas as pessoas possam se desenvolver em liberdade. O fazer junto a outras e outros é o que torna possível uma mudança profundamente feminista. Por isso, nos juntamos para nos abraçar, agir e gritar que isso não é pessoal, que o feminicídio de Julieta é de todos e todas. Com a necessidade sangrando de urgência, exigimos
Justiça para Julieta. Liberdade para se colocar, se deslocar a qualquer lugar e a qualquer hora. Ações concretas para acabar com a violência machista por parte de lideranças políticas com poder de decisão. Basta de discurso vazio. Algo precisa ser feito, pois estamos matando todos os dias. Julieta presente. Julieta presente. Julieta presente. Em nome da Rede Madalena Internacional de Teatro das Oprimidas, obrigada. Para quem não sabe, Julieta veio para o Rio de Janeiro para conhecer o Teatro do Oprimido de Augusto Boal. E isso é uma força importante, porque ela também não era só palhaça artista, ela era uma ativista, né? Uma feminista. E eu acho que isso marca também a vida dela, é importante se dizer isso aqui. É uma música da Zélia Duncan com o Juliano Holanda. Na próxima, quando a montanha russa escuta, vou gritar seu nome, vou gritar seu nome, vou gritar seu nome, Julieta. E na próxima, curva da montanha russa, escuta, vou gritar seu nome, vou gritar seu nome, vou gritar seu nome, Julieta. Mais uma vez. Na próxima curva da montanha russa, escuta, vou gritar seu nome, vou gritar seu nome, seu nome, Julieta. Na próxima curva da montanha russa, escuta, foi a gritar teu nome, foi a gritar teu nome, foi a gritar teu nome. Boa noite. Eu sou a Glauce, fui professora de Julieta, de palhaça. Fui amiga de Julieta, porque era muito fácil querer ser amiga de Julieta. Vou ler um texto aqui para vocês, compartilhar aqui com vocês um pouco dos meus sentimentos. Julieta apresentava em praças, ruas, metrô, no trem, um lugar muito famoso onde ganhamos a vida por muito tempo, a Supervia. Julieta fez morada no Rio por quase 4 anos, então muita, muita, muita gente viu Miss Jujuba. E muita gente amou Julieta e foi muito amado por ela, porque Julieta era feita de emoções e delicadeza. Eu lembro do momento exato quando Julieta me contou que ia viajar de bicicleta pelo Brasil, no trajeto Brasil-Venezuela, Rio-Venezuela. Eu paralisei olhando para cima, porque ela era alta, dividida entre o medo e o encanto, dividida entre a noção do perigo que tenho e a coragem de uma retirante, viajante sozinha, que também sou, mas paralisei. Julieta, ela me olhava com uma firmeza, aterrada, consciente, como boa palhaça presente no agora. Não tinha medo nela, muito menos inocência ou ilusão. Tinha apenas uma coragem imensa. Uma coragem que tornava todos os medos apenas mais 1 quilômetro a ser percorrido. Uma firmeza decisiva que poucas vezes eu vi na vida. Ela não tinha dúvidas, só certeza.
Alguém disse na internet que Julieta pensava que todos eram bonzinhos como ela. E eu peço licença para discordar, porque eu não acho isso. Eu acho que Julieta sabia muito bem do mundo que percorria com os pés. Ela conhecia. Julieta escutava o mundo sem interromper. Tinha os olhos grandes e atentos a todos os detalhes. Ela já tinha viajado de bicicleta antes. Ela conhecia os riscos. Ela nunca foi e nem nunca será uma inocente diante da realidade de uma mulher que viaja sozinha. Mas Julieta era grandona. Tinha uma coragem gigante e jamais se deixou paralisar por isso, como eu me paralisei na frente dela. Julieta sabia que alguém, uma de nós mulheres, precisava abrir esse caminho. E lá se foi ela, de peito aberto e chinelos nos pés, agraciar o Brasil oprimido com sua palhaçaria e presença até chegar em sua terra, na Venezuela. Executou um projeto de levar arte e cultura para o Brasil profundo, lá onde eu e você nunca fomos e onde muitos de nós, artistas sudestinos, jamais iremos. Julieta conheceu as veias abertas dos interiores do Brasil, entrou na casa de pessoas que nunca sequer viram uma palhaça na vida, em lugares onde a arte jamais pisou e talvez não pisará novamente. Julieta fez pelo povo do Brasil aquilo que é direito constitucional. Levou arte e cultura para a população. Democratizou de fato o acesso à arte sem nem escrever isso num edital, apenas circulando com seu pedal. Peço licença para, em meio a essa celebração da vida de Julie, provocar essa reflexão, que é o que de melhor uma palhaça pode fazer com suas tristezas e revoltas. Se a cultura é um direito constitucional, isso deveria ser garantido a toda a população, mas não é. E o artista de rua, ciente do seu ofício e do poder transformador que tem na sua palhaçaria, no seu malabares, no seu monociclo, no seu gato no saco, no seu violão, no seu repente, vai até onde o povo está, na praça, no ônibus, no trem, na rua. E você? Aprecia o artista de rua? Ou passa reto? Ou nem vê? Será que você já passou por Julieta em algum lugar desses? O artista de rua ainda é muito marginalizado num Brasil que aprendeu a adorar os deuses da televisão, enquanto artistas populares doam sua vida para ir nos confins do país, correm risco em praça pública para fazer rir o trabalhador brasileiro na hora do almoço. Justo seria se Julieta Hernandes tivesse subsídio financeiro na execução do seu incrível e espetaculoso projeto cultural. E ela não tinha, porque o suporte ao artista de rua no Brasil é zero. Esse crime também é sobre extrato social. É principalmente sobre isso. Se Julieta tivesse escolha de estar segura em sua jornada, talvez isso não tivesse acontecido. Julieta teria sim comprado leite para 5 crianças, sem dúvida, mas teria ido dormir em outro lugar onde seu corpo de mulher não ficasse tão vulnerável a outros corpos miseráveis, oprimidos, sem nada a perder ou ganhar com um crime bárbaro. Quem matou ela já estava morto há muito tempo. Eu já estou acabando, sei que não pronto. E o que mais me indigna é que Julieta deu em vida motivos suficientes para ser nacionalmente conhecida e até mundialmente reconhecida. Seus feitos de artista e mulher estão, enfim, circulando por aí. O país, enfim, conheceu Julieta Hernandes. E eu me pergunto, enquanto mulher e artista, por que nossas conquistas não despertam tanto interesse? Por que o sucesso de nossas escolhas não despertam reconhecimento? Por que nossos esforços não são devidamente recompensados? Por que nossa potência de transformação da sociedade não tem alcance e engajamento? Por que uma mulher venezuelana, ciclo viajante do Brasil, atriz, bonequeira, alquimista de ervas, médica veterinária, feminista, musicista, uma artista do teatro do oprimido, politizada, inteligente, por que essa mulher não teve seu feito reconhecido em vida? Que é a nossa tragédia que interessa mais. Por isso peço aqui, peço encarecidamente,
para que todas as vezes que falarem de Julieta, falem da mulher que ela foi em vida, depois de falar como ela foi em morte. Para que sua morte trágica e cruel, que me faz duvidar da existência de Deus, e ao mesmo tempo me faz rezar para que Deus exista e tenha elevado sua alma antes de tanta violência com seu corpo magro, esse assassinato, esse feminicídio que matou um pouco de todas nós, para que essa morte não apague ou seja maior que a história honrosa e generosa de sua vida, para que uma vida de doação ao povo, à liberdade, não tenha sua memória soterrada com entulhos. Me recuso a enterrar sua história assim, porque é assim que eles querem que a história de uma mulher livre acabe. É assim que eles apagam a história de uma mulher livre, lhe dando um fim trágico que rende sensacionalismo. Mas a arte de Julieta é sempre viva e Miss Jujuba é eterna. Então, quando falar de Julieta, la venezuelana, diga que ela era alta, muito alta, alta mesmo. Diga que ela era perspicaz, inteligente, muito amiga, muito engraçada, amorosa, simples, que tinha uma escutativa e generosa, que era um amor puro com as crianças e que certamente por elas foi parar naquela casa onde prendeu sua rede para dormir. Diga que Julieta foi artista solo com mais grupos e duplas que já se viu nessa terra. E que tem muitos amigos em muita parte do Brasil. Que Julieta foi uma mulher estrangeira que viajava de bicicleta, fazendo arte para os oprimidos de um Brasil profundo. Conte que ela foi do Rio de Janeiro até o Amazonas. Ou melhor, do Rio de Janeiro até Presidente Figueiredo, pedalando, carregando ainda uma palhaça na garupa e um violão. Diga que ela era corajosa, muito corajosa, e que abriu caminho para muitas mulheres. E que a próxima vez que uma mulher viajar de bicicleta do Rio até a Venezuela, ela vai mais longe do que Presidente Figueiredo. Porque Julieta já passou por todos os lugares e abriu os caminhos. Julieta conquistou todo esse povo pra gente. Vamos lá, galera. Coloquem isso nas suas rotas. Diga que ela foi mulher, artista, feminista, uma deusa da arte pública, que foi movida pela filosofia do teatro do oprimido de Augusto Boal e que honrou sua missão até o último dia da sua vida. E Julieta, como um dia te batizei com uma bela tortada na tua cara grande, minha amada aluna Miss Jujuba, minha querida amiga Julieta, para nunca esquecer que tua memória viva nos preencheu e inspirou amor, sabedoria e coragem, obrigada por nos ter dado a honra de tua presença de viajante. Faça boa viagem. Julieta sempre viva. Marta Moura, sou do Levante Feminista contra o Feminicídio, Lesbocídio, Transfeminicídio e da Articulações Mulheres Brasileiras, que tem uma palhaça que se chama Damiana, que fica bem quietinha, e eu quero perguntar para a gente refletir: quantas Julietas vão precisar ir embora para a gente se mover? A questão do feminicídio, da violência contra a mulher, é geral, são em todos os lugares. A gente não pode ouvir perguntas ou comentários como: ah, mas também uma mulher viajando de bicicleta sozinha? Não é essa a pergunta. Por que não somos livres? Por que a alegria, a ousadia de Julieta incomoda tanto? Por que as mulheres não podem ser donas de si, dos seus sonhos, dos seus desejos? Julieta! Presente! Julieta! Presente! Julieta! Presente! Pra você, Julieta! A Julieta vai pedalando, pedalando, Julieta vai. A Julieta pode ir onde quiser, pois Julieta é palhaça e é mulher. A Julieta
Julieta vai. A Julieta pode ir onde quiser, pois Julieta é palhaça e é mulher. A Julieta vai pedalando, pedalando Julieta vai. A Julieta pode ir onde quiser, pois Julieta é palhaça e é mulher.